E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Professor Valber Freitas, mais uma aula de língua portuguesa para o nosso curso preparatório para concursos, tá certo? Nessa aula a gente dá sequência, né, e finaliza, na verdade, o estudo de sintaxe, né, sintaxe do período composto, falando em relação às orações, né? Começamos a falar sobre as orações coordenadas, depois passamos para o estudo das orações subordinadas, e nos dois últimos encontros vimos a oração subordinada substantiva e a oração subordinada adjetiva. Nesta aula a gente encerra então o nosso conteúdo falando a respeito das orações subordinadas adverbiais, tá certo, pessoal? As orações adverbiais que são classificadas, né, de acordo com a maior parte dos gramáticos em nove situações, tá? Elas podem representar nove situações, já eu mostro isso aqui para vocês, tá bom? Antes de nós entrarmos, então, de fato, aqui nas orações subordinadas adverbiais, deixe-me dar uma breve recapitulação de tudo que estudamos no período composto. Começamos o nosso estudo falando das orações que são sintaticamente independentes. É importante que você saiba isso, né? Independentes, quando você fala de independência sintática para orações, sempre tem que te remeter às orações coordenadas, tá? Que, por sua vez, elas podem ser classificadas como assindéticas, quando não possuírem conjunções, ou sindéticas se tiverem no seu interior, né, introduzindo ou no seu interior, até mesmo no seu final, as chamadas conjunções coordenadas, tá certo? As orações coordenadas sindéticas, elas se classificam de cinco maneiras. Podem ser as aditivas, as adversativas, as alternativas, as explicativas e as conclusivas. Depois nós falamos acerca das orações subordinadas. Começamos, né, na verdade, a falar sobre as orações subordinadas. A primeira que nós vimos é as subordinadas substantivas. E nós vimos que são aquelas que desempenham funções sintáticas tipicamente representadas por substantivos. Quais sejam? Subjetiva, que representa o sujeito, né? Objetiva direta, que é um objeto direto. A objetiva indireta, né, que representa o objeto indireto, completiva nominal, a predicativa, e nesse caso apenas a predicativa desempenha a função de predicativa do sujeito, apenas, na verdade, e a apositiva, que vai expressar uma ideia de aposto, tá? Tudo isso para a oração principal. Aqui surge a figura da oração principal, porque toda vez que nós temos orações subordinadas, essa oração subordinada tem que ser subordinada a uma outra oração que tem uma ideia de principal, tá certo? Ali nós vimos também acerca das conjunções subordinativas integrantes, que é o que e ser, que como uma forma de macete, né, uma dica que eu passei para vocês, o que e o ser que você pode substituir por isso, pelo pronome isso. Sempre que você efetuar uma troca de um que ou de uma oração que se inicia por um que ou pelo ser, pelo pronome isso, e essa troca mantém o sentido, né, mantiver o sentido da oração, então significa de fato que você está diante de uma conjunção integrante. Basta você fazer uma análise sintática simples, identificar a função sintática do isso, né, do pronome isso que surgiu, que será a mesma classificação sintática da oração subordinada que o pronome substituir. Perfeito? Repare que eu estou falando tudo em linhas gerais, de maneira bem resumida, acerca de temas que nós já vimos já. Caso haja dúvida em qualquer coisa que eu estou falando aqui, aí eu sugiro que você não tente ver novamente esta nossa aula de maneira corrida, que você volte a esses conteúdos porque já foram ministrados e aí você aprende, né, com certeza melhor, veja de novo aquilo que já tratamos, tá certo? Essa é só uma breve recapitulação. Por fim, no nosso último encontro, falamos acerca das orações subordinadas adjetivas, que é aquelas que são introduzidas por pronomes relativos, né, quando não estão reduzidas, são introduzidas por pronomes relativos. Vimos as principais funções sintáticas dos pronomes relativos e te expliquei também que os pronomes relativos são aqueles que você identifica quando pode trocar pelos pronomes relativos por excelência, que é o qual e suas variações, o qual, a qual, os quais e as quais, tá certo? Sempre que puder trocar um que, né, por exemplo, um quem, tá? Um onde, por um desses pronomes, o qual, a qual, os quais, as quais, significa de fato que você está diante de uma oração subordinada adjetiva. Nesta aula, finalmente, chegamos então ao estudo das orações subordinadas adverbiais, tá? As orações subordinadas adverbiais, elas vão desempenhar para a oração principal a função de adjunto adverbial, tá? E como tal, como adjunto adverbial é um termo acessório, você pode também retirar as orações subordinadas adverbiais sem que pareça ocorrer um prejuízo, tanto no aspecto sintático quanto no aspecto semântico. Porque nesse caso você terá só a oração principal, que aqui
vai ter sido transformada numa oração absoluta, num período simples, tá? Caso você realmente retire a oração subordinada adverbial. Então, não conseguimos aqui ver uma dupla, ou uma mútua, melhor dizendo, dependência. Mas nós vemos sim uma ideia de dependência da oração subordinada para a oração principal, beleza? Tudo isso vai ficar mais claro à medida que a gente vai avançando aqui nos slides. Então, caderno na mão, com a caneta na mão, né? Com o caderno aí próximo de você para fazer as devidas anotações. Lembrando sempre, né, que caso haja alguma dúvida, não avance na matéria sem que a dúvida seja sanada. Se for o caso, volte o vídeo, né? Você tem a possibilidade de ver quantas vezes você quiser. Volte o vídeo para que você possa melhor entender os conteúdos que aqui eu estarei ministrando, tá certo? Vamos lá? Bons estudos aí. Retomando então o período composto, né? Você já viu aqui, inclusive, nessa breve recapitulação que eu fiz, ele é dividido em coordenação e subordinação. Passamos pela parte de coordenação, temos avançado na parte de subordinação, chegamos ao nosso terceiro encontro e último encontro sobre orações subordinadas, tá? Então falamos das orações subordinadas substantivas, das adjetivas e chegamos, por fim, no estudo das orações subordinadas adverbiais, tá, pessoal? As orações subordinadas adverbiais, elas têm algumas características. As principais delas são essas. Desempenhar a função de adjunto adverbial, já falei com vocês. Elas, quando não reduzidas, e aqui também é importante que você saiba o seguinte, as orações subordinadas adverbiais, elas podem ser, e são as únicas, na verdade, que podem ser reduzidas de três formas verbais, tá? Três formas nominais do verbo, melhor dizendo. Ou seja, elas podem ser reduzidas de infinitivo, podem ser reduzidas de gerúndio e podem ser reduzidas, inclusive, de verbos que estão no particípio, tá bom? Então, as orações podem aparecer de maneiras reduzidas. Claro que quando elas estiverem reduzidas, a exemplo das outras orações subordinadas, quando elas estiverem reduzidas, elas não terão conjunções introduzindo. Quando elas não forem reduzidas, elas serão introduzidas por conjunções. A exemplo das orações coordenadas, as orações subordinadas adverbiais também têm os mesmos nomes das conjunções que as introduzem. Como assim, professor? Muito simples. Lembra lá nas coordenadas, por exemplo, a coordenada sindética aditiva? Era introduzida por uma conjunção coordenada aditiva. A oração coordenada sindética adversativa era introduzida por uma conjunção coordenada adversativa. Ou seja, a oração coordenada sindética tem o mesmo nome que a conjunção que a introduz. Aqui acontece a mesma coisa. A oração subordinada adverbial terá o mesmo nome que a conjunção subordinada adverbial que a introduz. Por exemplo, oração subordinada adverbial causal. Quando não reduzidas de infinitivo, de gerúndio ou de particípio, são introduzidas por conjunções subordinativas causais ou conjunção subordinativa adverbial causal, tá certo? Terão os mesmos nomes. E as classificações, né? Quais são as classificações? Aqui eu botei em vermelho para vocês acompanharem comigo, deu um destaque aí, né? As orações subordinadas adverbiais, elas podem ser representadas, né, ou serem classificadas como causal, que é expressa, que expressa a ideia de causa, condicional, que vai expressar uma ideia de condição, comparativa, comparação, consecutiva, consequência, concessiva, concessão. Já te falo sobre a concessiva em particular. Conformativa, expressa uma ideia de conformidade, proporcional, proporcionalidade temporal de tempo, e final de finalidade, tá? Quando eu falo expressa, essa expressão que elas têm ou que elas representam é sempre em relação à ideia contida na oração principal. Sempre em relação à ideia da oração principal. Talvez pela nomenclatura, a única que não te ajude muito aqui seja a oração subordinada adverbial concessiva. Por quê? Porque quando você diz, por exemplo, condicional, é fácil perceber que a oração subordinada adverbial, nesse caso, vai expressar uma condição de algo dito lá na oração principal. Por exemplo, você passará no concurso. Você passará no concurso. Essa é uma oração principal. Eu estou dizendo algo, isso é um fato. Você vai passar no concurso. Agora, repare que posterior a isso, eu vou expressar uma ideia condicional. Se vier estudar bastante. Se vier estudar bastante. Repare que agora a
o fato que eu tinha representado, a ideia principal que eu representei, de que você vai ser aprovado no concurso, foi condicionada, tá? Você não vai passar no concurso de qualquer jeito. Sem estudar, você não passa. Agora eu condicionei, você será aprovado no concurso se vier estudar bastante. Se estudar bastante, tá certo? Repare que se estudar bastante, então eu expresso uma ideia condicional. É uma condição para que você atinja a ideia contida na oração principal. Isso é fácil perceber. Talvez pela nomenclatura concessiva, só não consiga perceber bem essa aqui, né? Talvez a concessiva seja a única que pela nomenclatura não dê para a gente perceber bem o que, que ela representa, qual a ideia que ela representa. Concessiva vem de concessão. E concessão significa permitir, abrir mão ou deixar que algo aconteça que vá de contrariedade, né? Ou que vá em contrariedade em relação a uma ideia já expressa. Por exemplo, eu irei à praia. Veja que essa é uma oração principal e que não há nada de errado com essa oração. Todos irão à praia. Todos têm um prazer de ir à praia. A maioria, pelo menos, né? Agora, quando eu digo para você que eu irei à praia embora chova, irei à praia embora chova, veja que eu concedi uma ideia contrária em relação ao que eu disse na oração principal. Então, ir à praia é normal. Porém, não é normal ir à praia estando chovendo. Quando eu digo irei à praia embora chova expressa uma concessão da oração principal. Daí a ideia de concessiva, tá? Mais à frente nós chegaremos especificamente nas orações subordinadas adverbiais concessivas e eu te falo de outros exemplos, inclusive quais são as conjunções que as introduzem, perfeito? Agora de fato iremos entrar nas orações subordinadas, estudar uma a uma. Essas 9 orações que eu separei para vocês aqui, elas são, por assim dizer, a que mais os gramáticos representam, tá? O que mais os gramáticos falam, chegam a esse número de 9 orações subordinadas. Outros gramáticos, né, de forma minoritária, vão falar, por exemplo, de orações subordinadas adverbiais modais, né, ou de locativas, tá? Porém, isso não é unanimidade. Agora, de maneira unânime, todos os gramáticos passam por essas 9 orações subordinadas adverbiais aqui, tá certo? E aí eu passo a falar com vocês agora especificamente de uma a uma. Então, olha só. A oração subordinada adverbial causal é aquela que expressa a ideia de causa, isso em relação à oração principal, tá bom? Então é a oração que vai expressar uma ideia de causa em relação à oração principal. Elas podem ser reduzidas, né, como qualquer oração subordinada, ou podem ser introduzidas por conjunções causais. Lembrando que as orações subordinadas têm os mesmos nomes das conjunções que as introduzem. Então, se a oração é causal, a conjunção que a introduz, se não for reduzida, obviamente, vai ser uma conjunção causal. E é importante que você saiba quais são as principais conjunções que podem introduzir as orações subordinadas, tá? Então, por exemplo, falando sobre causa ou sobre conjunções e orações causais, é importante você saber que quais são as principais conjunções. Conjunções ou locuções conjuntivas. Você lembra que conjunção é uma palavrinha só. Exemplo, por quê? Locução conjuntiva é o encontro de duas ou mais palavras com o valor de uma conjunção. Exemplo, ó, uma vez que. Você tem 3 palavras que pode ser substituída por porquê, tá? Representa a mesma ideia do porquê, do pois. Então, isso é uma locução conjuntiva. Então, ó, porquê, pois, porquanto, pois que, já que, uma vez que, visto que, até mesmo como, tá? Que talvez seja a principal conjunção comparativa, também a depender do contexto, pode ser empregada como conjunção causal, tá certo? Olha os exemplos. O cheque foi devolvido. Esse é o fato, tá? É isso que representa. Inclusive, quando eu falei a palavra fato aqui, eu lembrei que na sua prova, no concurso que você tem em mente fazer, pode talvez essa parte da matéria não vir representado de maneira como a maioria dos concursos fazem, estudo das orações subordinadas ou estudo do período composto, tá? Talvez aí de uma maneira mais voltada para um aspecto textual, mais assim, voltada para texto, talvez a sua prova venha com o edital, né? Venha especificando lá o que você deve estudar. O conteúdo programático de língua portuguesa vem dizendo assim, ó, relações de fato e causa, fato e consequência, fato e opinião, fato e condição. Tudo isso é o que a gente está estudando agora nas orações subordinadas adverbiais, porém com outro nome, tá certo? Mas nada diferente do que a gente vai estudar. Repare, o cheque foi devolvido, fato.
Eu disse algo que aconteceu. Isso é fato. Agora, qual é a relação que se estabelece entre o fato e a causa? Vamos ver aqui, tá certo? O cheque foi devolvido uma vez que não tinha provisão de fundos. Uma vez que não tinha provisão de fundos. Veja que uma vez que nós vimos aqui em cima, ó, que é uma das principais conjunções ou locuções conjuntivas causal, tá? Então veja que uma vez que ele vai representar essa ideia. O cheque foi devolvido por um motivo. E qual foi o motivo que fez o cheque ser devolvido? Não ter provisão de fundos. Então, uma vez que, uma locução conjuntiva causal. E como tal, introduz orações subordinadas adverbiais causal. Veja que nós temos verbo aqui. Por isso chamamos de oração subordinada, lembrando sempre que a ideia de subordinação é pelo fato de ela não ter sentido sozinho. Veja que não teria qualquer sentido se eu chegasse para você e dissesse assim, ó, uma vez que não tinha provisão de fundos. Repara que isso aí não tem sentido nenhum, sozinho não tem sentido. Então é uma oração subordinada com valor de advérbio, tá? Porque expressa a ideia de causa. Então repare que a gente está diante de uma oração subordinada adverbial causal, tá certo? Uma oração subordinada adverbial causal. Ó, um macete bem tranquilo de você identificar a oração subordinada adverbial causal é você poder substituir, melhor dizendo, é você poder perceber a relação que tem de causa e consequência. Sempre que houver oração subordinada adverbial causal, a oração principal, ela é chamada de oração principal. Porém, ela sempre vai dar uma breve ideia de consequência, tá? Ela sempre uma leve ideia, né? Não breve. Uma leve ideia de consequência. Veja o seguinte: o cheque foi devolvido, uma vez que não tinha provisão de fundos. Ou seja, por não ter provisão de fundos, o que que aconteceu como consequência? O cheque foi devolvido. Veja que a oração principal, ela expressa uma leve ideia de consequência, porque é nítida a relação que existe entre causa e consequência. Quando você faz algo, algo acontece como consequência, beleza? Então, uma maneira prática de identificar a oração causal é olhar para a oração principal e perceber uma leve ideia de consequência. Tá certo, pessoal? Preocupado com a prova, Tiago buscou melhorar nos estudos. Tiago buscou melhorar nos estudos. Isso é o fato, oração principal. Agora, por que ele fez isso? Por que ele procurou melhorar nos estudos? Porque estava preocupado com a prova. Uma vez que estava preocupado com a prova, já que estava preocupado com a prova, ou seja, preocupado com a prova, veja que a gente tem um verbo aqui que está no particípio. E não há conjunções introduzindo essa oração. Ou seja, temos uma oração subordinada adverbial reduzida de um verbo no particípio, tá, pessoal? Fique esperto quanto a isso. Agora, se é uma oração adverbial causal, né? Esqueci de classificar a oração aqui, ó. Causal. Se é uma oração causal, vou olhar para a oração principal, vai dar uma clara ideia de consequência. Ó, já que estava preocupado com a prova, o que que Tiago fez em consequência? Buscou melhorar nos estudos. Oração subordinada adverbial causal. E a oração principal expressa uma ideia de consequência, tá certo? Essa foi a primeira das 9 orações subordinadas que temos a estudar. A segunda que nós vamos olhar aí é a oração subordinada adverbial consecutiva, que expressa uma ideia de consequência, de fato, né? Expresso na oração ou do fato expresso na oração principal. As principais conjunções consecutivas é o que é a principal, né? A maior parte das orações consecutivas emprega o que e ainda o de sorte que, mas o de sorte que já é uma locução conjuntiva mais rara de ser usada. O que é a prioridade a ser usada quando a ideia é de consequência, tá? E uma observação importante em relação às orações consecutivas, eu peço que você ponha inclusive um asterisco aí. Deu um destaque aí nessa parte, tá? Quando há oração consecutiva, geralmente a principal vem com uma palavra de valor intensivo. É o que a gente chama de advérbio de intensidade. Então, quando houver de fato na oração uma oração subordinada adverbial consecutiva, observe lá na oração principal que muito provavelmente tem uma palavra de valor de intensificação ali. Tal, tanto, tamanho, tá? Então, tão, essas são palavras que intensificam uma ideia e prepara para que a gente receba algo como consequência. Olha esse exemplo. Tamanha era a sua dedicação. Olha o tamanho empregado aí, ó. Muita era a sua dedicação, né? Tanta era a sua dedicação. Veja que quando eu digo isso, seus ouvidos já se
prepararam para ouvir algo como consequência. Pô, se ele tem tamanha preparação, algo aconteceu como consequência. Tamanha era sua dedicação, que a aprovação era só questão de tempo. Criticaram tanto o filme, de sorte que ele nem entrou em cartaz, tá? Então veja que a gente expressa uma ideia principal com uma intensificação, e logo em sequência vem aí o quê? Oração subordinada adverbial consecutiva, tá? Expressando a ideia de consequência. A exemplo do que acontece na oração causal, aqui também você pode identificar a consecutiva, embora seja mais simples de identificá-la por causa do termo intensificador. Aqui também você pode identificar a oração consecutiva olhando para a oração principal. Se quando a oração é adverbial causal, você consegue identificá-la melhor olhando para a principal, enxergando uma ideia de consequência. Aqui que a oração é consecutiva, você pode identificá-la melhor olhando para a principal e vendo uma clara ideia de causa. Veja, a aprovação era só questão de tempo. Por qual motivo? Por causa de quê? Porque a sua dedicação era tamanha. O filme nem entrou em cartaz. E por qual motivo? Porque foi muito criticado. Veja que a oração principal aqui expressa ideia de causa. É o efeito contrário do que nós aprendemos na adverbial causal. Certo, pessoal? Avançando então no nosso estudo, chegamos à ideia de concessão, concessiva, tá? Quando concede ou admite uma condição oposta em relação à principal. Aquilo tudo que eu já te expliquei na nossa introdução, tá? Você permitir que algo seja expresso que contraria a ideia contida na oração principal. Podem também ser reduzidas ou introduzidas por conjunções concessivas. E as principais conjunções concessivas quais são? Embora, mesmo que, ainda que, apesar de, posto que, conquanto e etc. Tá? O jogador mostrava sinais de cansaço. Veja que isso é normal. Qualquer jogador pode demonstrar sinais de cansaço. Agora, sendo jovem, é mais difícil que ele demonstre, né? A gente espera que quanto mais jovem, menos sinais de cansaço o jogador demonstre. Então, o jogador mostrar sinais de cansaço, normal, oração principal. Posto que, locução conjuntiva concessiva, introduzindo uma ideia de contrariedade, de oposição, nesse caso nas orações subordinadas adverbiais, chamada de oração subordinada adverbial concessiva, tá certo? Ó, aquele famoso salmo bíblico, né, o Salmo 23, diz assim: ainda que eu ande por um vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Ó, é normal as pessoas não temerem mal algum. Por exemplo, nesse dia, no momento que eu estou aqui gravando para vocês, não estou temendo mal algum. Estou aqui no estúdio, tranquilo, né? Um clima legal, Curitiba bem legal, o país tranquilo, sem ameaças de guerras. É normal não temer mal algum. Você que me assiste nesse momento também esteja aí, talvez, tranquilão, sem temer nenhum tipo de mal, né? Mesmo que sua prova seja iminente, mas você está bem preparado e está tranquilo em relação a ela. Agora, quando o salmista diz assim, ó, ainda que eu ande por um vale da sombra da morte, não temerei mal algum, veja que é uma contrariedade de ideias, né? Não temer mal algum, estando aqui ou estando na sua casa, é tranquilo. Agora, não temer mal algum, ainda que se ande por um vale da sombra da morte, são ideias estranhas, né? Antagônicas, contrárias. Espera-se que quem anda por um vale da sombra da morte tenha temor, né? Venha ter medo. Agora lá diz que ainda que, esse ainda que, uma das principais locuções conjuntivas concessivas, expressando essa ideia de concessão, tá certo? Ó, conquanto fosse convocado, não compareceu à reunião. Não comparecer à reunião normal, desde que você não seja convocado. Agora, não comparecer sendo convocado, ideias antagônicas, contrárias, concessiva também, tá certo? Então, mais uma oração subordinada que nós vimos aí. Seguindo então, ó, conformativa, quando indica adequação, paralelismo, conformidade em relação à oração principal, tá? Então também podem ser reduzidas ou traduzidas por conjunções, e as principais, como, conforme, consoante, segundo, da mesma maneira que e etc, tá? Ó, o jogo foi muito bom. Veja que esse é o fato, tá? Isso está sendo noticiado. O jogo foi muito bom. É quando se diz que o jogo foi muito bom, conforme a imprensa previa, ou conforme previa a imprensa, veja que o jogo saiu de acordo, né? Da maneira como a imprensa havia dito que seria, que provavelmente seria. Então, houve uma conformidade entre o que fora dito e entre o que aconteceu de fato. Então, essa ideia de conformidade é representativa, né? Da oração subordinada adverbial conformativa. Veja que conforme
é sem dúvida a principal conjunção conformativa que existe. Quando eu digo assim, ó, segundo os especialistas disseram, tá? O ser humano viverá mais à medida que o tempo passe, tá? O ser humano viverá mais à medida que o tempo passe. Então, à medida que o tempo passa, o ser humano vai vivendo mais. Isso tudo sendo comprovado está de acordo, né, com o que os especialistas afirmaram, disseram, né? Segundo os especialistas disseram. Então, esse segundo conjunção subordinativa adverbial conformativa, expressando ideia de conformidade em relação à oração principal. Bem simples, bem tranquilo, né? Vamos seguir aqui, tá bom? Ó, próxima, condicional. Condicional talvez seja uma das mais tranquilas também de nós identificarmos. Expressa uma ideia, né, de circunstância, exprime uma ideia de circunstância, de condição, de hipótese, né, de suposição em relação à oração principal. Principais conjunções subordinativas condicionais. O se, sem dúvida, é a principal, mas não a única. Salvo se, exceto se, contanto que, caso, esse caso também é bem comum, tá? A não ser que. Tem outras, essas são as principais. O se e o caso, sem dúvida, são as principais, tá? Sem que trabalhe, não progredirá. Sem que trabalhe, não progredirá. Repare que eu estou dando uma afirmação, não progredirá. Mas não é uma afirmação pessimista. É uma afirmação que tem uma condição expressa. Sem que trabalhe, você não progredirá se não trabalhar. Agora, eu não estou afirmando que você não vai progredir. De qualquer maneira, eu estou condicionando essa afirmação negativa que eu disse que você não progredirá. Se você trabalhar, consequentemente, você vai progredir. Repare que a ideia de não progredirá, ela foi condicionada, se sem que trabalhe, se não trabalhar. Então veja que o sem que, locução condicional, expressando e introduzindo assim oração subordinada adverbial, condicional, tá certo, pessoal? Para nós avançarmos na matéria, para que a gente consiga aí num tempo razoável falar de tudo isso, estou te dando só um exemplo, tá? Claro que você pode usar os outros exemplos para que você possa treinar acerca do que a gente está estudando. Ó, comparativa expressa, né, traduz uma comparação, manifestando uma situação de igualdade, superioridade ou inferioridade entre dois polos comparados, obviamente. Podem ser reduzidas ainda, né, ou introduzidas por conjunções comparativas. As principais conjunções comparativas, como, tal que, tal qual, né, o que, o do que, né, mais do que, por exemplo. É uma observação, né, e há uma observação bem importante em relação. Isso aqui é um asterisco, tá? Pelo menos era para ser aqui. Tá? Ó, há uma observação bem importante em relação às orações subordinadas adverbiais comparativas especificamente, é em relação à figura chamada zeugma. O que que é a zeugma, pessoal? Zeugma é a omissão, é uma elipse, né, já citada. Como assim? A zeugma, ela é uma omissão de um termo que você já usou dentro do período, tá? Quando você omite para que não haja uma repetição de um termo que você já usou, isso é o que a gente chama de zeugma. Com as orações subordinadas adverbiais comparativas, isso é bem comum acontecer. Então, por exemplo, quando tem aqui a oração, por exemplo, fala mais do que papagaio. Veja que eu omiti o verbo falar para que não houvesse uma repetição. Quando se diz fala mais do que papagaio, é óbvio que eu estou querendo dizer que fala mais do que papagaio. Fala. Então veja que aqui, ó, representada por parênteses, é como se o verbo falar não tivesse escrito, mas ele pode ser subentendido. Nesse caso, eu também tenho oração, mesmo que o verbo não esteja expresso. Isso é comum acontecer com as orações subordinadas adverbiais comparativas apenas, tá? A figura da zeugma. Então, ó, fala mais e tem um verbo aqui, e essa é a oração principal. Do que papagaio é o mesmo que do que papagaio fala. Então, nesse caso, eu estou expressando duas ideias, comparando, na verdade, duas ideias, tá? Oração comparativa. Meu amigo é inteligente como você. Quando eu digo meu amigo é inteligente como você, é óbvio que eu estou dizendo que meu amigo é inteligente, como você é inteligente. Então veja que aqui, ó, também tem uma oração subordinada adverbial comparativa, mesmo que você apenas possa subentender o verbo de ligação aí, tá? O verbo de ligação, e aí também omitida aí o outro predicativo do sujeito inteligente, meu amigo é inteligente, como você é inteligente. Beleza, pessoal? Característica da oração comparativa. Proporcional, expressa ideia de proporcionalidade, tá? Exprime o fato que aumenta ou diminui na mesma proporção do que se declara na oração principal. Reduzidas ou introduzidas por conjunções proporcionais,
As principais conjunções, quanto mais, quanto menos, quanto melhor, à medida que, a proporção que, essas são as principais conjunções, tá? À medida que estudava, o conhecimento alcançava. O conhecimento alcançava não de qualquer maneira. O conhecimento alcançava na mesma proporção que estudava. Estudava pouco, o conhecimento alcançava pouco. Estudava muito, o conhecimento alcançava muito, tá? Então, ideia proporcional, também ideia de oração subordinada adverbial. Oração subordinada adverbial proporcional, tá? Ó, deixa eu tentar aqui. Pronto. Proporcional. Tá? Então, à medida que estudava, o conhecimento alcançava. Oração subordinada adverbial proporcional. Quanto mais o verão se aproxima, mais a temperatura aumenta. A temperatura não aumenta sempre, ou qualquer época do ano. À medida que o verão vai se aproximando, a temperatura também vai se elevando. É natural isso, né? Então, oração subordinada adverbial proporcional aí, tá, pessoal? Perdão. A subordinada adverbial temporal vai expressar uma circunstância temporal, tá? Daquilo que se declara na oração principal. As principais conjunções temporais: quando, enquanto, antes que, depois que, logo que, assim que, até mesmo a conjunção mal, tá? A palavra mal, ela pode ser empregada como conjunção temporal. Por exemplo, mal chegou à sala, todos decidiram sair. Todos decidiram sair é a oração principal, é aquilo que representa a oração principal. Agora, todos decidiram sair quando? Assim que chegou à sala. Mal chegou à sala. Então, esse mal chegou à sala expressa, de fato, a ideia de tempo. Oração subordinada adverbial temporal, tá? Assim que chegou. Assim que você entrar, chame o aluno de imediato. Chame o aluno de imediato é a oração principal. Agora, chame o aluno de imediato, quando você deve fazer isso? Assim que você entrar. Mal você entre, tão logo você entre. Oração temporal também, tá, pessoal? Oração também expressando uma ideia temporal, tá? E para nós finalizarmos o estudo de período composto e, consequentemente, a ideia de orações subordinadas adverbiais, tem a última aí, ó, que expressa a ideia de finalidade. Reduzidas ou introduzidas por conjunções finais, as principais conjunções finais, o para que, o a fim de que, o que, porque existem outras, essas sem dúvida são as principais, tá? Estude para que vença na vida. Estude é uma afirmação, tá? É a oração principal. Para que vença na vida, eu estou representando a finalidade pela qual você deva estudar. Então, para que vença na vida, oração subordinada adverbial final, tá? Porque eu te ouça melhor, chegue mais perto, ou seja, chegue mais perto com uma finalidade, a fim de que eu te ouça melhor. Veja que o porquê, ele é muito usual como conjunção causal, né? Ou como conjunção coordenada explicativa, mas ele também pode ser empregado com a ideia de finalidade. Então é por isso que mais importante do que decorar as conjunções é também entender o contexto em que elas são empregadas, né? Veja que quando se diz chegue mais perto, se expressa uma ideia pela qual você deva chegar mais perto, expressando assim a finalidade, tá, pessoal? E para que nós possamos encerrar o nosso conteúdo, vai aqui uma questão para que a gente treine em relação ao tema, tá bom? Então, nesse momento, eu peço que você pause o vídeo, faça a questão e, em seguida, me acompanhe com o gabarito. Vamos lá. Assinale um item que ocorre uma oração subordinada com o mesmo valor da segunda oração do texto entre parênteses. Em torno do paralítico, a multidão fizeram uma clareira, uma roda. Olha agora. Para ver um homem andar. Por que é que todos fizeram uma clareira, uma roda em torno do paralítico? Com qual finalidade? Para ver um homem andar. Então, para ver um homem andar, expressa uma ideia de quê? De final, né? Ou de finalidade. Então, nós temos aqui uma oração subordinada adverbial final. E dentre as alternativas, qual é aquela que também expressa uma finalidade? Letra C, o gabarito. Fiz de sinal que descesse ou fiz de sinal para que descesse, a fim de que descesse. Eu fiz o sinal e esse sinal tinha uma finalidade, que a pessoa descesse. Beleza? Então, ó, gabarito letra C, também há aqui uma oração subordinada adverbial
com o valor de finalidade. Então assim nós chegamos ao final do nosso encontro, acabamos assim com as orações subordinadas, né, e as orações coordenadas, encerrando nosso período composto, tá certo, pessoal? Então nós tivemos algumas aulas do período simples, outras aulas do período composto, a parte de sintaxe do nosso curso se completa aqui. A partir do próximo encontro a gente começa a tratar sobre as concordâncias verbal em duas aulas e nominal em outras duas aulas, tá certo? Depois ainda tem muita coisa boa para ver ainda, reescritura de frases e orações, tá? Vamos falar sobre etimologia, sobre ortografia, vamos falar de regência, de crase, de colocação de pronomes, pontuação e ainda, claro, interpretação textual. Então tem muita coisa boa para que a gente possa ver ao longo dos nossos estudos aí, tá certo? Grande abraço a todos, fiquem com Deus e até nosso próximo encontro. Tchau!